Fala aí pessoal, beleza? Como é que vocês estão, hein? Hoje estamos aqui para mais um vídeo para vocês, mais um react, essa série que vocês estão curtindo bastante aí, estão achando bem legal. Tá dando um bom feedback aí, na verdade, o pessoal tá falando, pô, faz mais lá, Ícaro, muito louco essa série, pô, tô curtindo pra caralho isso aí, não sei o quê. Pra variar com a participaçãozinha do nosso amiguinho Joãozinho. Opa, e aí galera, de novo aqui, vamos ver o que que hoje a gente está agindo. Hoje a gente vai estar aqui. Por que eu peguei um pente? Não sei por quê. Pra isso. Hoje a gente vai estar aqui, na verdade, pra interagir aí do grande clássico e impossível Battletoads, né? Battletoads, pra quem não sabe, é um jogo impossível que tinha no Nintendinho, né? Então, vamos dar o vídeo! Isso aí, vamos lá. Isso aí, cara, vamos lá. O cara já passou, cara, nem deu nada, já tá na segunda fase já. O cara já abusou do glitch aí. É, já. A verdade é assim, acho que tem um teletransporte ali, se você fizer um esquema, né? Pra quem não sabe, esse é o Battletoads, é um jogo do Nintendinho. Nintendinho é aquele jogo de velho, né? Que nem da minha época é, na época do meu irmão, sei lá. É um jogo, velho, que ele é considerado um dos mais impossíveis de todos, cara. Tem nem o que falar, né, mano? É, se você acha que Dark Souls é difícil, é porque você nunca jogou esse jogo. Olha, ele tá se matando, ó. Olha lá. Oxi! O que é isso, se matando? Sei lá. Ixi! Ah, bugou. Bugou, é bug. Bugou fase, pelo jeito. É o glitch, é o glitch. Caralho, mano. O cara bugou, então, a morte. Ele bugou a morte. É, bugou a fase, né? É. A fase da motinha ali é considerada uma das fases mais impossíveis que existe nesse jogo. Sim, é verdade, cara. Ó, ele leva, ó, ele faz embaixadinha com o gelo ali, você viu, né? Vou falar um bagulho pra você. Essa fase é muito chata. É muito difícil, cara. Olha isso, cara. Passa tranquilo, né? Só vai. Olha lá, ele espera o gelinho lá. Eita porra! Ai caralho! Ele atravessou a fase. Não! Nossa, o que ele fez? Meu Deus, o cara sabe o timing de cada coisa, né? Olha lá, olha lá. Ali nossa, ele usa o inimigo. Ele usa o inimigo pra quebrar a parede. E ele vai brincando lá. Brincadeira, brincadeira. Tô brincando. Hã? O quê? O que ele fez? Pulou de fase de novo. De novo? Não, ele pulou no nada ali? Jesus, cara. Isso é o quê? É boss que ele tá enfrentando agora? É, ele tem que... Não, é isso aí. Tem que andar pela cobra. Ele tem que pegar na cobra. Ai, que delícia. Vou falar pra você, mano. Eu jogava esse jogo com meu irmão. No emulador, né? Não quando a gente era moleque. Velho, era muito complicado. Esse jogo é muito complicado, cara. Muitos de vocês pediram, não, faz speedrun de jogo antigo. Ó, mais antigo que isso, né? Tem, mas... Nossa, o que ele fez? Ele usou a cobra pra dar um jump. Camping, né? Pra dar um boost ali. Exatamente. Caralho, João. Tem algum jogo de Nintendinho assim que você já chegou a jogar bastante? Não? Ah, só o Mega Man mesmo, clássico. Dos que eu lembro. Eu acho que o máximo que eu joguei foi esse aí, cara. Não teve muito assim que eu joguei. Olha, mano, o maluco sabe cada frame, ó. E ó, eu acho que ele tá jogando no próprio Nintendinho, porque a imagem tá estranha, né? Provavelmente ele tá jogando no próprio console mesmo. Por isso tá bem pixelizado o negócio. Caralho, meu velho. Que doido. Você escuta até o barulho dos tec-tec no fundo, assim, do controle. Nossa, é o boss, é o boss. Primeiro boss que ele tá enfrentando. O primeiro boss que ele tá enfrentando é da fase 8. Ah, ele vai ficar fazendo embaixadinha com o bicho agora. É verdade. Olha. Apesar que eu fazia aí, eu faço isso no Battletoads versus Double Dragon, mas não assim. Eu faço isso com os boss, né? Mas eu vou e volto, assim. Nossa, velho. Tá, achei que a gente tinha teletransportado. Ó, ele já fez ali, ó, menos 4, menos 8 segundos, milésimos, sei lá. Menos 6 agora, é. Você repara que ele, assim, ó, da fase 1 ele foi pra fase 3, da 3 pra 4, da 4 pra 6. Ou seja, aquele teletransporte que ele pegou... É pra ele pular de uma fase a mais, né? Não, ele tá... Não entendi, não tinha muito dessas coisas, né? Nossa, mano. Olha como o cara joga, velho. Você acha que é o primeiro Battletoads que existiu, né? Eu não lembro se foi esse, mas se não foi ele, foi um dos primeiros. E esse jogo é muito bom, cara. Muito bom mesmo, cara. Esse jogo também é considerado bem difícil se você for jogar pelo menos em co-op também, porque... Nossa, ele passou por baixo ali, você viu? Eu vi. Caralho, mano. É, mas jogar em co-op é pior, porque tem aquele negócio de você bater no seu amigo, né? Caramba, tranquilo. Mano. Tudo na tranquilidade. Olha. Deu um soco ali no, na enguia. Pera, o Toad ele é exclusivo da Nintendo? Era exclusivo, sei lá? Porque esse jogo só tem pro Nintendinho. Não, acho que ele saiu pra arcade também. Cara, pisa no cantinho ali. Essa fase tá mais sussa, ele tá jogando menos bug e tal. Os patos ali. Esse jogo é meio engraçado também, né? Meio zoadinho mesmo. Mas é da hora. Zoadinho no
no sentido que eu digo engraçado. Olha lá, ele é bugando, olá. Ele é bugando. Se ele dá murro, ele fica parado? Será que é, né? É, acho que sim. Nossa, olha como ele desce, bagulho. Ah, ele passou de tela. Morrendo. Ele passou de tela morrendo, é. João. Que foda. Battletoads, cara, é um jogo que... Podiam fazer um novo, né, cara? Tipo, de uma forma mais trampadona. Assim. Olha como o cara desce essa porra. Quem sabe a Microsoft não decide trazer um novo. É. Olá, olá. O cara é tão viciado que ele até bate na perna com o ritmo do jogo. É. Cara, eu nunca vi essas telas, eu acho. Podia, né, lançar um... Ele é engraçadão assim, mas... De repente sim. Até 2.5D mesmo, né? Difícil. Sabe por quê? Postando corrida com o bagulho, ou o bagulho não pode acertar? Acho que é isso. Né? É, acho que o bagulho não pode chegar nele. Que é isso, cara? É um tele... Ah, o que que ele vai fazer? Ah, é um boss. É um boss? É um boss. Nossa, sério que isso é um boss, cara? Que caralho de boss. Travou o bicho na parede. É, olha lá, já era, é. O cara é muito viciado, velho. Já era. Já era, acabou. Acabou, matou já. Acabou. Última tela. Última tela. A gente tem o quê? Tem 9 minutos de jogo. Eu tô na última fase já. Uau. Meu Deus, cara. Aí, ele só tem 2 vidas até agora. É, ele só tem 2 vidas. Ele nem ganhou nenhuma vida. Ele não fez ponto. É, não fez nada. Ele só foi. É. Olha, cara. Esse cara sabe tudo, mano. Nossa. Que é isso, cara? É um Kirby? Isso aqui tá brincando de baixadinha com o bicho. É. É meio 3D, né? O bagulho, da hora, né? Olha, ele podia ter matado aquela hora. Nossa, ele bate no bicho no trampolim, velho. Jesus. Ó, o trampolim nem aparece, ele já sabe onde que tá. Exato, é verdade. Caraca, João, olha. Joga assim, João. Eu não. Olha, ele conseguiu, nossa, mano, que desgraça, ele conseguiu pendurar no bagulho antes do bicho soprar. Quem sabe um dia a gente joga Mega Man assim, hein? Eu acho legal quando os caras fazem esse tipo de speedrun no próprio console. Eu acho bem melhor, né? Bem mais legal, assim, mas dá mais crédito pro cara, tá ligado? Não tem aquele negócio de pensar que, ah, o cara burlou alguma coisa pelo emulador. Eu acho que... É, tá certo, é a última fase. É, a mulher lá, que normalmente é o inimigo do jogo. Ganhei uma vida agora. É. Olha lá, mano, ele... Deixa nem se mexer, cara. Fora que violência contra a mulher, né? As feministas ficam doidas com isso. Nossa, velho, olha. Yeah! Acabou. All right, simplesmente acabou. Acabou. Achei que ia ter segunda forma. Ué, quem que é isso? Oh, God! Cara, o cara gritando. Felizaço que quebrou o próprio recorde. Acabou, cara, acabou. Até doaram aí, ó. 10 bagulho pra ele, que eu não sei o que. Como consegue, cara? É um bagulho que, velho. É um bagulho pra se pensar, você falar, meu, o que que eu faço da minha vida? Ah, sei lá, não tem nem o que falar, cara, porque. É. A gente achava que era uma pessoa. É, que venceu na vida, né? Mas olha uma coisa dessa e pensa. Então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, peço pra vocês aí deixar o likezinho aqui embaixo, que ajuda muito o canal a crescer. Compartilhe esses vídeos também, todos esses vídeos de speedrun e tal, galera. Peço pra vocês dar aquela compartilhada pra dar essa força pro canal. Isso ajuda a gente, né, a ter mais ânimo, a querer fazer mais vídeos pra vocês e dar uma risada junto com nós, né? Exatamente. Um beijo, um abraço a todos, valeu e falou! Falou!